Hello, my friends! Aqui é o Edilson no canal Investimentos Digitais. Bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do horário que você tá vendo esse vídeo. Bom, primeiramente, se você não for inscrito, se inscreva aqui no canal, ative o sininho, tá? Que isso aí me ajuda bastante. Bom, vim fazer um vídeo domingão, né? Tô mais relax. Receita Federal incentiva o hold de Bitcoin. Como assim, Edilson? De Bitcoin e criptomoedas em geral, né? Como assim? Então, tem uma notícia do site Boletim Bitcoin que eu vi aqui e achei interessante. Inclusive, o Guilherme Renault do Criptomaníacos, né, comentou, acho que foi nessa matéria ou em algum vídeo, né? Eu vou deixar a matéria aqui na descrição, que a Receita Federal está incentivando o hold. Por quê? Porque agora a Receita fala que troca de criptoativos por criptoativos também é tributado. Se você quer saber mais sobre isso, eu fiz uma live com a Ana Paula Rabelo. A gente conversou sobre tributação, sobre imposto, IR, entendeu? Inclusive, o prazo é até dia 31, né? Acho que é terça-feira, por aí. E aí, o seguinte, o que a Receita Federal falou? Que se você trocar Bitcoin por outra moeda, qualquer outro criptoativo, por um outro criptoativo, você tem que pagar imposto dessa alienação, que isso aí também é uma alienação. Mas aí bem lembrou o Guilherme do Criptomaníacos, um abraço, Guilherme. É, cara, é insano, porque a Receita Federal não regulamenta o Bitcoin como não é moeda de curso legal aqui no Brasil, e ela quer cobrar imposto, óbvio. É igual aquela, quando tava, né, o negócio da pandemia, o passaporte da vacina, tudo. Ah, mas eu não tenho passaporte da vacina, eu tenho que pagar imposto? Não, a gente não discrimina você pra pagar imposto, não. Aí você não precisa de nada, pra pagar você não precisa de nada. Então, voltando. E aí foi só uma brincadeira tosquinha, mas é mais ou menos assim, velho. A Receita pra taxar você, ela quer tudo. E que se, né, tá nem aí. E aí, é a mesma coisa, é insano. Porque na mesma hora que o Bitcoin não é moeda de curso legal, ok. Mas ele quer tributar. Alienação, ou seja, troca, é como se fosse troca de figurinha. Então você trocar a figurinha com outra pessoa, trocar um negócio, vai cobrar isso de imposto. É coisa do outro mundo, essas regras que eles parem na cabeça deles, né? O legislador sempre é assim, né? E ele depois quer fazer, não, nem a norma, é a instrução normativa. Ainda vai ser pior porque o pessoal lá do Congresso vai estar fazendo uma lei. Meu Deus, o Bitcoin. E aí, o que vai incentivar? Por que eu tô falando que tem incentivo hold e essa matéria tá certinha por causa disso? Porque, cara, imagina, você compra o Bitcoin, aí você vai querer comprar outra criptomoeda. Se você já fizer isso, segundo a Receita, se você tiver lucro, você já tem que pagar imposto. Então, o que a pessoa faz? Ela compra o Bitcoin, faz, compra, vende, compra qualquer coisa, né? A Receita não vai ficar sabendo. Dentro da corretora ela fica sabendo, tem como ir atrás, lógico que não vai, né, pá, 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 porque é foda você ir atrás de todo mundo. Mas imagina, você compra Bitcoin, aí você compra o que quiser, depois que você comprou, tirou da corretora, tá na sua carteira, inclusive, quiser comprar hard wallet, o link tá na descrição, beleza? E aí é o seguinte, tá na sua carteira, é seu, velho, não tem o que a Receita vir falar, nada, acabou, você pode fazer o que quiser com a criptomoeda, que ela é sua. E aí depois, pra voltar em reais, é só aquilo. Você só não pode ter, segundo a Receita, acima de 35 mil, né, nas corretoras nacionais. Se você não tiver lucro, você não paga imposto. Você pode comprar 100 mil. É isso que eu falo pro pessoal. Pessoal desesperado, ah, eu comprei não sei quantos mil. Ele, ó, comprar Bitcoin não paga imposto, por enquanto ainda. Então, não paga, você paga zero. Você pode comprar 1 milhão de reais em Bitcoin. Você só tem que falar depois pra Receita da onde você tirou esse 1 milhão. Se tiver da onde, né, com valor exorbitante, assim, óbvio. A corretora já vai dar um bip lá, né? E a Receita já vai ficar sabendo. Mas comprar Bitcoin não paga imposto. Você pode comprar de boa. Segundo a Receita, você só tem que pagar imposto quando você obtém um lucro e se for acima de 35 mil. Por quê? Porque o Bitcoin não é moeda. É como se fosse, se você estivesse comprando e vendendo um imóvel, uma alienação normal. Entendeu? Você tem um lucro só sobre isso. Ah, esqueci agora o termo, porque é tanta coisa, mas, cara, eu falo com a Ana Paula Rabelo sobre isso. Então, é a mesma coisa, você comprou um imóvel. Você vendeu no lucro, você tem que pagar, né? Tem a faixa de isenção lá, até, também acima de 35 mil, né? Não, acho que imóvel é mais. Mas você comprou um bem, né?
bem alguma coisa assim, segundo a Receita, se você não sabe, qualquer coisa que você comprar e vender, tem imposto. E por isso que eu não tenho um imposto de renda sobre a criptomoeda ou sobre algum outro tipo de imposto, por quê? Porque não tem em nenhuma. Não está previsto em lei. Não é moeda, não é nada, né? Mas o Bitcoin é um bem, igual a qualquer outro bem normal. Cara, é interessante isso. E aí, como eu falei, por que vai incentivar o hold? Porque aí, se você ficar fazendo trade, segundo qualquer trade que você fizer, segundo, olha que insano, você botou um bot na sua conta da corretora. Segundo a Receita, você tem que informar, você teve o bot, sei lá, faz compra quando o Bitcoin varia de 10, 20, 30 reais. E ele faz toda hora compra. Segundo a Receita, você tem que informar todas essas compras. Se o bot fez 100 compras no dia, imagina, no mês, você tem 30 mil transações para reportar para a Receita. É uma loucura. E ainda mais, como que você vai lembrar dessas transações e de tudo? Por isso que eu falei. E essa matéria tá correta, né? Do site Boletim Bitcoin. Cara, tá incentivando outro, tá incentivando o cara a comprar e utilizar as criptomoedas. E não ficar como um meio, né? Pra você ficar trocando, querendo ganhar dinheiro a curto prazo. Você vai comprar o Bitcoin, fica um bem, né? Que o governo não pode roubar. Isso. Eu tava vendo um negócio muito louco, velho. Que uma senhora, né? Recebeu uma doação. E aí, doação, alguma coisa assim, foi pegar uma herança. E a hora que ela foi voltar pro Brasil, era um valor de, sei lá, 6 mil dólares. E, cara, a Receita foi lá e, pô, bloqueou. Bota fé? Teve outra também, que ela foi sair pra pagar um tratamento da filha dela, e ela não declarou a saída. E a Receita pegou o valor. Pegou. Roubou. Ah, mas ela não tinha declarado. Ela nem sabia. Ela tava fazendo tratamento fora da criança. Não sabia que tinha dado a saída. Tô falando, o governo não faz nada pra te ajudar, cara. Se ele soubesse, se eles quisessem algo pra ajudar a gente, não tinha imposto sobre remédio, não tinha imposto sobre alimento, a cesta básica, tudo que a gente precisa pra viver, não tinha. Por isso que eu falo, cara, utilize criptomoeda, estude pra você ter sua independência, pra você não precisar ficar à mercê do governo, que ele pode te bloquear seu saldo. Um clique. Tava conversando outro dia, amigo meu, empresário, beleza, só que ele era um MEI. Bloquearam todas as contas dele, velho. Devendo. E aí o funcionário fala o que quer, beleza. Se ele tá devendo, ok, cara. Mas aí bloquear tudo. Imagina, você tá devendo uma dívida. Você tá com uma dívida trabalhista, beleza. Aí bloqueia seu negócio todo, sem supermercado. Aí todo mundo vai se ferrar, por quê? Porque um funcionário. Lógico, a legislação aqui é falha do Brasil, né? Lógico, o funcionário tem que receber o que é de direito. Mas aí prejudica uma cadeia toda até julgar. Por isso que eu falo pra vocês. Bitcoin, criptomoedas é na sua carteira, de preferência na sua hard wallet. Por quê? Até você provar que focinho de porco não é tomada, e a hora que bloquear todo o seu saldo, e aí o Bitcoin dá uma, né, pum, vai uma lapada, 500, 1 milhão de reais, você quer vender, de reais, você quer vender, não tem como. Por quê? Porque tá bloqueado o seu saldo. Porque tem alguma ação louca da vida, sei lá, pode ser qualquer tipo de ação. Né, sei lá, ser um acidente de trânsito, alguma coisa assim. Aqui no Brasil é insano essas coisas. Então, a Receita Federal, continue incentivando o hold. Isso. Incentivando as pessoas a comprarem e manter as criptomoedas, né, e utilizar a shitcoin real. Porque moeda mais fraca a gente utiliza, moeda mais forte a gente holda, que é igual ao Bitcoin. Beleza? Bom, então bom domingo pra todo mundo. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou desse vídeo, dê um joinha, se inscreva no canal, ative o sininho, tá? Que isso aí me ajuda bastante. Como eu sempre falo, saúde, paz, conhece, fica à tarde. Fui! Lembrei do vídeo do Daniel Fraga, né? Aprenda a roubar com a Receita Federal. Depois você digita aí, já, a Receita tirou esse vídeo dele, mas tá na internet, pra onde você pesquisar, tem. Ei, Daniel Fraga, eu tava vendo, né? Acho que tá me contando no Twitter, quem quiser acessar, às vezes eu posto algumas coisas lá, tá, tô postando mais que o meu Instagram. E aí o seguinte, o pessoal, né, sempre vem com essa histeria, né, eu falei mal do SUS lá, foi coisa de louco, que você não pode falar. Mas eu detesto o Estado, por que que eu vou elogiar qualquer serviço que vem do Estado? Não tem por quê. Aí o cara fala, ah, porque você comprou Bitcoin lá atrás, porque você tá rindo, mas você tá, né, culpa na mão porque caiu. Velho, eu não tô com Bitcoin pra ficar milionário, pra ficar nada. É pra me proteger. Eu já passei dessa fase. Quando você passa dessa fase, igual a Receita tá incentivando você a fazer hold,
Você não fica preocupado, você fica de pegar o seu bem. Que as moedas fiduciárias vão colapsar, sair cedo ou tarde. Aí o cara que fica rindo lá com a gente das criptomoedas, moedas, né, virtuais que eles falam, vai ficar chorando, cara. Por quê? Porque, cara, você viu a Argentina, vou falar rapidão aqui. Você leva uma multa, lógico, aqui, ó, falar que é inconstitucional. Estão multando quem depositar dinheiro nos bancos, uma multa se você depositar nota pequena. Imagina, você vai no banco, você vai depositar, olha que banco filha da puta. Você não pode depositar, ah não, vai dar trabalho pro banco. Se vira, meu irmão, você tá ganhando taxa, se vira. Não tem contato de um real, não quero nem saber. Aí eles estão botando uma multa, se as notas, acho que passarem de 15%, for nota acima de 4 reais, que acho que é 100 pesos argentinos, você paga uma multa de 15% sobre esse valor, pra você depositar o seu dinheiro. Bitcoin não tem isso, Bitcoin não vai cobrar multa de você, não vai cobrar nada. Se enviar uma transação, a transação não foi, a transação volta depois de uma semana. Então é isso. Então, bom domingão, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou desse vídeo, dê um joinha, se inscreva aqui no canal, ative o sininho, tá? Que você me ajuda bastante. Como eu sempre falo, saúde, paz, conhece, corre atrás. Fui.